A situação na cidade de Manaus, no Amazonas, é crítica, com pacientes internados com a Covid-19 sem oxigênio, isso mesmo. Na última semana, a média móvel de mortes cresceu 183% no Amazonas. Também foi identificada no estado uma nova variante do coronavírus, que tem uma maior capacidade de transmissão, de acordo com um estudo do grupo CAD. A previsão é de que mais de 200 pacientes sejam transferidos para outros estados por conta da superlotação. A aeronave da Força Aérea Brasileira decolou de Manaus no fim da tarde do domingo, rumo ao aeroporto Castro Pinto, em Bahia. A bordo, 15 pacientes com diagnóstico da Covid-19. A transferência foi necessária devido ao desabastecimento de oxigênio na capital amazonense. Com o aumento dos casos de coronavírus nas últimas semanas, a cidade sofre com a falta do elemento essencial para a vida por conta da alta demanda. O crescimento também pode ter ligação com a descoberta de uma nova variante do vírus no estado. Preocupação em relação a essa nova cepa é em relação à capacidade de transmissão. É uma cepa que aparentemente se transmite muito mais rapidamente, até 80% maior de capacidade de ser transmitido de uma pessoa a outra. Isso assusta por quê? Porque ele pode consumir os serviços de saúde num tempo muito mais rápido, porque as pessoas vão adoecer muito mais rapidamente. Uma força-tarefa foi montada com o apoio de equipes das secretarias estadual e municipal de saúde. Está mais cada dia mais claro que não há barreiras nem fronteiras para salvar vidas, então nós temos apoio do governo federal, através do HU, né, do Hospital Universitário Lauro Vanderlei, o Estado e a Secretaria de Saúde do município. O avião pousou às 11h20 da noite. 15 ambulâncias fizeram a transferência dos pacientes até o Hospital Universitário Lauro Vanderlei, o HU, no bairro do Castelo Branco. Toda a nossa estrutura hospitalar já foi montada, já estamos em treinamento há 2 dias, fomos informados desta missão que iria dar o início na quinta-feira. O Hospital Universitário vai estar brindando 15 leitos de enfermaria, graças a uma grande ação envolvendo o Ministério da Educação, a EBSER, e o Hospital Universitário Lauro Vanderlei, em conjunto com a Universidade Federal da Paraíba. A possibilidade da Paraíba abrir novos leitos para pacientes que venham de Manaus? Bom, ainda não está confirmado. Campina Grande, o Hospital Universitário Alcides Carneiro, já disponibilizou alguns leitos. Então essa possibilidade não está afastada de novos encaminhamentos de pacientes de Manaus, dependendo da demanda que houver de Manaus para outros estados.